Dezenas de ônibus com jovens de várias cidades do estado ocuparam a frente do Parque Marcos Veiga Jardim. Do lado de dentro, shows e muita adoração. Segundo os organizadores do evento, mais de 5 mil pessoas participaram desse encontro. A maioria são jovens que vieram até aqui atrás de uma resposta para a vida e também para aprender a dizer não. Esses jovens vieram buscar alegria, né? Vieram buscar Deus. Porque o saiba dizer não é essa mensagem, saber dizer não às drogas, saber dizer não à automutilação, ao suicídio, a tudo aquilo que prejudica o jovem, é para o jovem que tem personalidade, que é visionário, que busca Deus. É isso que os jovens vieram buscar hoje. O jovem, infelizmente, hoje ele é muito influenciado. E o evento Saiba Dizer Não é uma maneira de mostrar ao jovem que o jovem inteligente, ele não pode aceitar ser influenciado pelas drogas, pelas amizades erradas. E ele tem que aprender a saber dizer não. Isso foi mostrado hoje aqui nesse evento maravilhoso aqui em Goiânia. É, representa muito porque mostra o outro lado. Infelizmente, digamos de forma maciça, intensa, tem mostrado só um lado de violência, de crime, de sofrimento, depressão, automutilação. E aqui a gente consegue mostrar que é uma juventude que pensa diferente. E porque pensa diferente, vive diferente. Durante o encontro do Saiba Dizer Não 2018, os jovens puderam ouvir orientações e dicas de como aprender a lidar com situações perigosas do dia a dia. Segundo a coordenação do Parque Marcos Veiga Jardim, essa foi a segunda vez que o local ficou lotado desde sua inauguração. Quem participou do evento gostou de tudo. Foi bom demais isso aí, viu? Digar não às drogas, ao bullying, ao racismo, sempre dizer não. Somente Jesus que não. Jesus é sempre sim. Porque sem ele a gente não é nada. É um evento muito bom, muito maravilhoso para incentivar os jovens a dizer não às drogas, o bullying e o preconceito. Ele incentiva, é um evento que incentiva todos os jovens de toda a região. Estou sentindo minhas forças indo embora, mas tua presença me renova nessa hora.